Salve galera, vamos prosseguindo com a série de GTA 2 e vamos à segunda parte aqui da nossa série. Vamos em busca de mais uma missão aí. Fazer novamente missão aqui pra mesma facção. O cara de verde quer roubar o carro e eu roubei dele. Ah, aqui tem aquele Skill Frenzy, ó. Vamos tentar fazer. Destruir 10 veículos em 1 minuto. Matei um carro de gangue, ele fica negativo. Só mais um. Passei. Esse cara continua me perseguindo aqui. Boa, matou um amigo, isso mesmo. Não vai me prender não. Caralho, meu cara, me deu um soco ali, parecia uma metralhadora, velho. Ah, me prendeu. Tá bom, melhor ser preso do que morto. O ruim que ficou policial vivo ali na hora que eu completei o... O desafio, né? Daí, tipo, não teria a polícia ficar me perseguindo ali, né? Mas tá bom. Esse carro aqui é horrível. É um caminhão, né? Vocês viram, eu destruí um... Cara, eu vou chamar aquela facção ali de Z, tá ligado? Porque aquele nome ali eu tô me esquecendo toda hora. Eu matei um cara ali na hora do Frenzy lá da facção Z. E... Tipo, eu tava positivo com eles, fiquei neutro. Só que eu fiquei um traço positivo com Yakuza. Yakuza é rival deles. Cara, agora eu não sei onde é que entra aqui, né? Aqueles itens colecionáveis lá, ó. Vou trocar de carro, esse carro aqui tá horrível. Esse aqui já é melhorzinho. Gosto da versão do PC. Quando o cara entra no jogo, o cara fala: "Remember, respect is everything." Lembre-se, respeito é tudo. É devido à limitação que o PS1 tinha na época, eles tiveram que mexer um pouco no jogo, né? Eu vou andando devagar aqui que eu tenho medo de matar os caras da máfia. Agora, ô, trânsitozinho irritante, cara, esse aqui. Dá pra ir com carro e tudo lá, né?
recuperei minha arma aqui. Bom, esse orelhão aqui foi onde é que eu peguei a missão da parte 1, né? Então vamos pegar essa daqui agora, chamado Drug Dealing. Asshole, asshole. Peguei a maleta de droga. Aí, ó, já matei outro ali, ó. Cara de gangue atrás do meu carro na hora da rally. Que lugarzinho de bosta que o cara foi parar ali, hein? Ok, um entreguei. Uma dica que eu dou pra conseguir andar bem nesse jogo é nunca ficar andando contra a mão, velho, porque certamente vai pechar. Minuto 44 agora pra iniciar o último. Que era ali. Aí já andei contra a mão que já deu merda. Ainda bem que eu não entrei ali, ó. Não tem saída. Pronto. Trabalho concluído. Cara, fiquei mais negativo ainda com aquela facção ali, ó. O Smile, né? Galera, é isso aí. Mais uma missão concluída na série. Temos aí 58 mil. Temos duas missões completadas aí pra facção Z. E na próxima parte a gente prossegue com a série GTA 2. Até mais.